Peraí, antes de tocar, vamos conhecer primeiro o Fábio. Fábio é filho, eu falei que você era filho de uma francesa e de um brasileiro. Exatamente. Minha mãe é francesa, nascida em Paris. Meu pai, super paulistano da Gema ali, 25 de março. Que maravilha. É. É uma coisa inesperada, né? Ela veio... É bem brasileiro isso. É. Ela veio ainda muito menina e conheceu meu pai, que é filho de turco. De turco mesmo? De turco da Turquia. Entravam todos pela Turquia. Pois né? É, todo mundo ali é turco. Não, ele era da Turquia. De um vilarejo. Não é verdade? Porque é assim, né? Acaba abrangendo. Ah, é turco. Não, ele era turco da Turquia. Ele era turco mesmo, de verdade. De verdade. Ele é raríssimo. De turco. Não, filho de turco. Sim, né? Mas é raríssimo. Eu ainda acho que tenho um tem nariz, um pouco, alguma coisa. É. E tem o Jorge aí para minha garantir. Mãe. Francesa, nascida em Paris e tudo, deu uma boa mistura. E o engraçado, inusitado, é que eu comecei a preparar um disco de músicas francesas com a produção do Thiago Marques e a gente começou a gravar e não sabíamos que ia ser o ano da França no Brasil. Isso já faz perto de um ano. E coincidentemente agora é o ano da França. Sem saber, eu acabei gravando algumas músicas brasileiras vertidas para o francês. E aí, quando eu soube na do ano sua da França... Você falava francês? Sua mãe fala francês? Inusitadamente, não. Não? Não. A minha mãe... Que língua se fala numa casa entre um turco, uma francesa, onde nasce brasileiro? É engraçado. Ela... Não, ela falava português. A única coisa... Aquele português que o francês fala, né? É. Uhum. A minha mãe, a única coisa que ela falava ainda quando era pequena, era cantar trechos da Marselhesa e me ensinar a contar. Um, dois, três... Porque francês, embora ela tenha vindo para o Brasil muito cedo... Ela, todos eles, minha tia, meu avô e tudo, eles guardam o costume de contar em francês, sempre. Ou algumas coisas, assim, algumas isoladas eles fazem em francês. O resto não, o resto é tudo em português, a grande maioria é em português. Então eu sabia contar até 10. E você começou como cantor ou você começou a trabalhar com os negócios do seu pai? Como é que foi? Você não, nada. Eu sempre gostei de cantar. A música para mim sempre foi, eu me lembro quando era muito pequenininho, de ouvir, eu tinha muita vontade de ouvir, né? Começou o processo da música europeia, especialmente para mim, porque meu avô tinha uma fazenda e nós nos reunimos muito na hora do almoço, ele tinha o costume de servir aperitivos e coisas, e eu não queria participar das conversas, eu queria ouvir a música francesa que estava tocando na sala. E depois do almoço, meu avô ia deitar, ia dormir e eu continuava ouvindo. Abaixava o volume, ficava bem baixinho. Encostava o ouvido ali na caixa de som e queria entender o que é que aquelas pessoas estavam me falando. O que que tinha ali? Porque as vozes eram incríveis, né? A interpretação, a força interpretativa. Você imagina, eu escutava Edith Piaf e pensava, meu Deus, que essa mulher tem uma voz, o que que ela está gritando ali? O que que ela está querendo pôr para fora? Né, o Gilbert Lecaux, o Aznavour, esse pessoal tem aquela expressividade grande na E você na começou cantando desde sempre, então? Mas esse não, é o primeiro faz pouco tempo. Na verdade, quem me incentivou muito foi o Thiago Marques Luiz. Ele fazia um show lá na Praça Rússia. A Praça Rússia era nossa off-Broadway paulistana. É. Né? Ali acontecem muitos espetáculos de teatro, de música e tal. E ele fazia um show numa daquelas casas. E ele cantava música brasileira e música francesa. E um dia eu fui assistir, eu fiquei apaixonado, porque eu achei lindo ele cantando em francês. E eu percebi que as pessoas falavam muito, você tem que cantar mais em francês, Fábio. E aí, incentivado por um outro amigo nosso, que é diretor de teatro e que fazia programação numa outra casa, produziu um espetáculo dele chamado Sob o Céu de Paris, para ele só cantar canções francesas. E o espetáculo foi um sucesso. Ficou muito tempo em cartaz lá, eu disse, Fábio, tem que registrar, leva para um disco isso, porque ele canta muito bonito em francês. Me levou. E a gente acabou, né, Fábio? É, foi muito orgulhoso, aqui. Pois é. Então, inclusive, eu só queria, antes de cantar, queria dizer que também, quando eu, há anos atrás, eu tinha um ídolo que era você na televisão. Eu disse isso para o Thiago, vou dizer isso para a Leda. Porque eu via, é verdade, eu via você... Na TV eu achava o máximo, nas entrevistas do Jornal Hoje. E aquilo, para mim, eu imaginava você sempre aquela mulher forte, né? Aquela figura feminina
forte da TV. E hoje eu estou aqui. Ah, então eu tenho que te agradecer por isso. Imagina, eu fico toda boba. Obrigada. Tá vendo como envelhecer tem seus méritos, né, Jolias? Muito bom. Sinal que eu sobrevivi, bacana. Muito obrigada. Marcelo veio também de São Paulo? Não, eu sou do interior do Rio de Janeiro. É? Não é? Sou de Barra do Piraí. Mas moro aqui há 11 anos. Também. Você é... Todo mundo chega aqui. É verdade. Os cariocas. Vão chegando. E tem os que vão chegando, né? É, vai chegando. E todo mundo fica carioca. Um pouco, muito, médio, né? Com certeza. Agora a gente vai ficar francês. Não é? Mais ou menos. Metade francês, metade brasileiro. Eu vou cantar A Noite do Meu Bem, numa versão que foi que feita barba. Especialmente para Elis Regina, nos anos 60. Foi feita pela Pierre Barou. Isso também acabou saindo num compacto. Olha que barato. Uma gravação da Elis que acho que pouca gente conhece, né? Assim, mais os aficionados, né? Então nós fomos buscar lá essa gravação da Elis, é tão bonita a tradução, a versão, né? Que aí resolvemos pôr no disco, Chanson Francesa. Vamos lá, vamos conferir. Ce soir, je veux trouver la rose la plus belle et la première étoile qui m'appelle pour mieux fêter la nuit de mon amour. Ce soir, je veux la paix des enfants qui s'endorment. Je veux l'écho d'une vie qui se forme. Une fleur de la nuit de mon amour. Je veux toute la joie d'un voilier qui s'élance et l'abandon d'une main qui s'avance vers la chaleur d'une étreinte d'amour. Ce soir, je voudrais toute la beauté du monde pour que cette nuit soit la plus profonde, puisqu'elle sera la nuit de mon amour. Pourtant, ces joies soudaines me semblent incertaines. Je ne peux croire qu'elle se réveille. Cette espérance qui vient de toi. Comme cet amour me tarde à venir, tant que je ne sais comment retenir cette tendresse que je veux offrir. Cet amour me tarde à venir, tant que je ne sais comment retenir cette tendresse que je veux. Bravo.
intervalo rapidinho, voltamos já já. Sem Censura, um programa da TV Brasil.